sabe, né? Agora eu cortei um monte de coisa. Mas, enquanto eles vão conversar comigo, eu falei que cortei uma forma. Você devia ter ligado pra mim antes, né? Eu tentei. Acontece que você deixa o seu telefone pra sua secretária, que ela é incompetente ou não te passa o número, ou então você não dá bola para as coisas sérias. Não sei se foi uma discussão que eu fiz comigo na hora. Eu não ia falar nada, eu não ia falar. Eu cheguei lá. Só que eles estão fazendo alguma coisa, dois, três, quatro, cinco.